menina, viva saludável. Está aqui um programa novo, que a menina nos vai pôr enfoque riba e aspecto de comer saludável e também dar tips na limovação para assim nos portar um corpo sano e com energia. Essa aqui está uma série de 10, 12 edições que a menina nos vai dar uma explicação ampla riba kiko está mais importante para nos comer diariamente e também nos vai ter o chef cook Anolot Ellis, que nos vai dar toda semana um prato saludável para mostrar-nos como cozinhar isso aqui de maneira saludável. Awel, bang pumisa. Simang nos está dando lições, onde nos lo enfocar no que está bom para comer. Nos lo dá informação de como balançar e nos lo educa a comunidade para sinalar essa etiqueta e fazer a melhor escolha. Agora, nos vai definir o que está em ser a comer saludável. Comer saludável está simplesmente comer e beber de tal forma para assim nosso corpo porranha todos os nutrientes necessários que este mestre para assim nos portar um corpo optimal e saludável. E nutrientes na aqui tá proteína, vet, carboidratos, vitamina, mineral, líquido. Para nós porranha todos os nutrientes na aqui de nosso corpo de a quantidade necessária, nos temos que comer todo dia fora de 5 grupos de alimentação que eu vou mostrar agora. Todo dia nós temos que comer suficiente fruta e verdura, preferivelmente fresco, de uma quantidade de 2 copos de verdura, ou meio bisá, metade tayo, e também 2 porções de fruta, grandura de um apple, ou também nós comeremos de 2 copos de fruta. Bebe suficiente líquido que não contém suco, preferivelmente água. Por lo menos 2 litros de líquido por dia. Usa diariamente bom tipo de vetnan. Está aqui na tabine de forma líquido. E outro grupo está o grupo de proteína, que está em será carne, galinha, pisca, também bonchi, tofu e produto de soja. Recomendável está para comer mais proteína vegetal durante um semana e menos carne. E usa essa aqui na tamanho de um plantimão ou um quarto de nosso tayo. Cerca é grupo de cereal, grano, batata, arroz, etc. Que tá é grupo de nos carboidratos, tá é importante para nos coe, para esnang, é sorto nang, que tá bem menos refinado possível, pois esnang folcoran. E quantidade de arroz, batata, pasta, etc. Que nos está comendo nos pratos de comida caliente, me certa máximo 1 cup. Essa aqui está batendo 5 grupos de comida que está parte de uma nutrição saludável. Además de uma nutrição saludável, é importante também para nós por limitar suco o mais tanto possível, também não comer de mais sal e tampouco de mais vet saturado. Nos te vai para algum bom mensagem e diz nos te beco, viva saludável! Não muito tempo passar, André Peña, de 8 anos, estava de um acidente de auto sério. Ela queda lesionada de tal forma que não pôde tratar aqui na Aruba e a mandei Colômbia para a operação. Por imaginavo e ansia que família pasadén. Pero después de algún simán, André que regresa a Aruba bon de salud. Azed veito orgulloso de por hacer esa que posible. Nos te ofrece seguro médico pa tu gente y personaliza pa vos. No preocupa. Bota que repata un muchacho fácil, pensé un viaje más. No estamos discos de y exigente. School, bailes, música, baile, deporte, junga y aceite de luna so. Vida de un muchacho aporta más un drogo de nos. Ni me suena de estrés. Ayuda a enfrentar un día con KD Pharmaton Zero. Una combinación de vitamina y minerales plus lysine que lo estimulan apetito para así ayudar a crecer saludable con llena de energía. Y si mami también tiene estrés manera a mí, tiene cápsula de Pharmaton especialmente para mami y papi. KD Pharmaton, para un mucho saludable y contento. A
Anelot Ellis está um chef-cook renombrado aqui na Aruba. Anelot está de família culinária Ellis, de Papiamento Restaurant, e agora está trabalhando na Godard Catering. Por semana, Anelot vai preparar uma variedade de comida saudável e dá alguns tips com abo também por fazer na casa. E agora aqui nós seguimos com a parte de nossa cozinha saudável encargada pelo chef-cook Anelot. Anelot, conta-me, o que nós podemos esperar agora? Agora nós vamos trazer um sopa de pompona e depois nós vamos preparar duas diferentes sortes de piscacora. Um também com a sauce criollo, e também com os atores e produtos não frescos. Wow. A sauce criollo, e também para a piscar, e usa solamente lemon e sal de sea salt. E você usa calceband e sweet potato e outro piscar. E também usa fresh herbs, squash e broccoli. E você vai trazer um arroz doce com coco. Sono hopi interessante, hopi fresco sì. E saludabile. Laga nos van comisa. Ok. Ok, poi sopi di pompuna, bota corta un bota hasi un carrot limpi. Ok, bota corta di quattro. Bota dice chiquito. Ok. Pompuna também, bota dice chiquito. Cebola também. E cebola está ungefähr um cebola grande, mita. E pompuna está ungefähr 3 cups de pompuna para ungefähr 3 personas, ou 4 personas. Ok, we not een goede hoppie ouwe, persoon wordt er echt meer keer een sopje de pure perdure, maar het keer de hoppie gezond, bij moedje lang daarmee bij hinde grandi. Ok, maar toen heeft vitamine lang het keer dat ding een sopje mis. Het zaak daar een pumpkin soup, we dragen koe pompoenen. Cebolla, carrots e normalmente nós põe heavy cream, pero mi quita a heavy cream e mi põe com semi skim milk, dentro com tiki salo. Te põe par de sweet potato com tiki fresh parsley. Zak het dragon fresco en orbota para kinang met gewoon haaien en holodi en dragon dat het incredibel orbota korte met gewoon haaien en holo fresco die dragon het doen heeft piscata aanbe een douche smaak en het hobby sabi dabel aanbe zak het parsley fresco. Daarom wil ik de haaien en holo die bijhagen over de korte fresco. De saus rioje erbij komt cebolla, promentoncora of perde of geel, maakt niet uit eigenlijk qua kleur het al, en tomaten. Mi hasi e we hopi cayente com tiki olive oil, tiki so. En ora e we het hopi cayente pa no kuse hopi vet. En mi pone e banda bom di episca. Prome. Hasi un tiki, pone otro banda. Tambe lage hasi un tiki, pone back na e banda bom. Despues pone otro banda, despues wordt hink orato de forno. Si bon noti un forno. Bopo con lage arriba stof by poco poco. A vo mi te bai hinka de un otro veia pa mi bachike.
Si benoti yung tati mix na kas. Bopuhusa isakitame. Gewoon vergiet. Gewoon lepel. Wat gewoon fresje. Manieren om... Tame te bij... Tibiate bij masmi hotame. En het mas douche tame. Dan hoop je makkelijk van na kas. Wat gewoon pureren zaki. Door die vergiet. Ami, oram te husa koko. Met de choppen minis, pasobra, met de haie mas smaak. I mas volume de ebo kominda, or met de husa koko fresco. En als ze wat de haie holo di koko, te akinang met de holle kokosnoot. Het a mas douche, mas sabli dabel, dame pa bomis. E arroz, met de traha arroz pasmati. Het daarbij koop dus een cup, wanneer je pak 4 personen, dan een cup paswati, koop 3 cup die oude. Oké, wat de pone is zij, wat de laba is arrozbom, wat de pone arriba, oké, lekker herbe, or het herbe, wat de pone low, wat de pone parsley ding, een tiki sea salt, en wat de lekker herbe full. Ora bot pone deksel arribatje. Oké, ora te klau. Bot ora te full. Bot mengen asina. En op het laatst bot pone e coco fresco e ding. Asina mes. Wauw, en een lot hoop interessante en comida. En great voor mij dat ik onze ingrediënten dan fresco zo, onze kruiden dan fresco zo. En ja, hier nou, dan staan we mostrando onze televidente dan, hoe belangrijk het is. E tamanho, e quantidade que nós yeah. Se come ribondia. Plato ideal de comida caliente, mas yeah. Está echt metade e plato, maneira analógica, a porcionele, yeah. Metade plato, mas está verdura, yeah. Perfeitamente, e com variação, e com bonita coloca do nosso smack de comer, quarto de plato e parte de arroz, of batata, of macaroni, yeah. E outro quarto de plato e carne e galinha, of yeah. Pescado. Hopi bo, isa kita eka e porsyono ideal yeah. Kunos meseru sa ribondia. Importante ta tame kunos as koe e piska analot yeah. E pa sobra piska ta saludable pa nos kome sigur dos pa tres biaha pa simang. Dorku ete uniko proteína yeah. Animal kuto contene bon tipo di fat. E de maneira aqui usando mais pisca de um semana, nós estamos limitando as carnes para o mais tanto possível ter dois dias para cima. Mas isso aqui nós vamos limitar. Hope bom ano lot e uma por bela cabe. Estava a smag hope douche. Até é só que também full fresco trajar ante douche. Dr. González e Dr. Johans dedicam mais a hopi atenção personal na habitante na die casa na panciano. Dor de examinar na necessidade na real, Dr. González e Dr. Johans logra reduzir na medicamento, melhorando a la vez na saúde general grandemente. Nos está a oferecer seguro médico para tua gente e personalizar para bo. Trabalhando junto para melhor cuido. Mientras hay en Antapasa, nuestro estilo moderno de vida por crear un desafío para nuestro organismo. Nos te introducí Pharmaton 50 Plus Q Omega 3 para vos sentir saludable, con gran vitalidad y en el mismo momento mantenerlo dinámico y activo. Conteniendo una fórmula única de vitamina y mineral, ¿no? Pharmaton 50 Plus está fácil para ingerir via una cápsula para día. Busca tipo AVMS en la botica preferida para vos nota y diferencia. Y queremos, otro nan también lo noto. Pharmaton 50 Plus, para sobra vida está comenzando a 50.
Essa aqui está turpa estima aqui. Hope cortico, não? Pero com si informação na hope valioso, com água na casa também, por comer mais saudável. Laga nos bambisa, te outro simão. Aí, ó!